Apaixonados por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, estamos aqui mostrando essa bela miniatura 1x24. E desde já dê aquele like para ajudar aí o canal a crescer cada vez mais. Se você gosta do canal, galera, curte este canal. Não custa nada nos ajudar, eu tenho certeza que você vai ser retribuído em dobro. Deixa aquele like lá para ajudar, aquele comentário legal, que isso gera engajamento no canal. E o canal, outras pessoas têm possibilidades de conhecer o canal, galera. Então isso é muito importante. Eu agradeço a todos aí, desde já, pelo apoio aí, pela ajuda. E o canal está crescendo sim, galera, graças a vocês, está crescendo. Daqui a pouco... Creio que talvez até o próximo vídeo aí, não sei, acho que ainda não. Mas aí no máximo uma semana, estourando duas, nós já vamos estar com 8 mil inscritos. Se continuar o ritmo de crescimento do canal do jeito que está, mais umas duas semanas aí no máximo, vamos estar com 8 mil inscritos. Olha que legal, galera, só tenho que agradecer a vocês por todo o apoio e carinho. E galera, vamos estar mostrando aí essa bela miniatura. Uma Land Rover. Ó, que legal, hein, galera. Bora lá mostrar em detalhes para vocês. Meus queridos, se você é novo no canal, aproveita e faça um tour. Galera, tem muitos vídeos legais aí. Tem test drive de Ferrari, de Porsche. Tem vários carros aí legais no canal. Projeto do Fusca também. Tem aí no canal. Temos várias miniaturas muito legais. Galera, tem ferrorama. Tem aí visitas em lojas de miniatura. Né? No caso, está sendo na loja de miniatura. Em eventos. Tem um evento aí de miniatura da Diecast. Quem é colecionador aí conhece. Tem o primeiro evento da Diecast em São Paulo. Eu tava lá, eu gravei, galera. Tem aí no canal. Então tem muitas coisas legais aí no canal, galera, tem mesmo, entendeu? Tem eventos de carros, bem bacana, galera, vale a pena fazer um tour no canal e assistir. E vamos lá para o que interessa. Essa miniatura, ela é 1x24, galera, olha que bonitona, ó. Capôzão aqui, ó, entrada de ar. Farol de neblina ali, olha que legal, ou de milha, né? Ela tem bastante detalhes, galera. Abre o capô, barato, capôzinho. Vamos jogar um LED aqui. Olha que bacana, galera. Motor Land Rover. Essa roda. Os detalhes da roda. Vou tirar esse LED aqui. Olha que bacana. Tem um para-barro. Bem detalhado, galera. O retrovisor tem um repetidor aqui de seta, né? Imitação.
Lá com um espelhinho no retrovisor. Ó, para-barra aqui na lateral também. Olha essa traseira, galera, que top. Ó, senhora Land Rover Evoque. Galera, muito bonita, né? Olha o detalhe. Os farol de neblina embaixo. O escapamento em dourado. Aqui não sei se é... Acho que... Ela já veio assim, ó. A tinta não foi tão boa assim. Ou como eu comprei essa miniatura do Mercado Livre, às vezes pode... Eu não reparei, né? Já veio assim, já. Olha que bacana, galera. Parece que as rodas estão descascando. Ixi, qualidade dessa miniatura, eu não sei não, hein, galera. Meio suspeito. Ó. Tá descascando tudo. Até parece que brincaram com a miniatura. E é nova, hein, galera. Nova sim. Fazia um ano que eu comprei. Ela fica exposta aqui. Nossa, eu nunca reparei. Ou ela já veio assim, ou ela tá descascando sozinha. E é nova, hein? Depois tem que recuperar essas rodas aqui, nossa. Agora bateu uma tristeza aí, galera. Caramba. Ó. A fabricante ali, ó. Já tá meia boca, viu? Apesar de ter bastante detalhes legais. Pô, um ano a miniatura já tá descascando. Vai bater uma tristeza agora, viu? Mas ó, que legal, né? Vem escapamento aqui e aí distribui, né? Pra virar dois escapes. Cadê os escapamentos? Olha lá. 1x24. Caramba, fiquei decepcionado agora. Miniatura nova, pô. Ela abre aqui, ó. As portas. As duas da frente. Vou ver se ele é detalhado por dentro. Manual esse aqui. Ó, esse tem bastante detalhe o painel, ó. O teto, né? O volante, ó, ele mexe bem pouquinho. A roda também não mexe muito não, galera. Mexe bem pouco. Poxa, fiquei decepcionado, galera. Vocês perceberam que até dei uma desanimada, né? Caramba! Miniatura nova, pô. Esses fabricantes também, viu? Vejo que dá uma caprichada. É, não se fazem mais miniaturas como antigamente. Aí tem que restaurar, né? A gente acaba gastando o dobro aí. Além de uma, é uma miniatura que não é, claro, não é barata, né? É acima de 100 reais aí. De 80, você acha aí na faixa de 80, uns 120, 130 aí no máximo, né? No Mercado Livre. É, pra não descascar assim já, né? Não sei não, galera. Eu não lembro de estar assim. Acho que foi com o tempo mesmo.
E olha que nem mexo nela, eu só toco nessas miniaturas pra dar, passar um paninho e mostrar pra vocês. Nossa, fiquei... Confesso pra vocês, fiquei um pouco chateado. Mas tudo bem, né, galera? Fazer o quê? O pessoal deveria caprichar um pouco mais aí, né? Nas miniaturas dos fabricantes. Bom, meus queridos, abraço, fiquem com Deus, espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!